temos essa hora com informações sobre a Operação Acrônimo de Brasília. Felipe Igreja, boa tarde, Felipe. Boa tarde, Fernando. A Polícia Federal indiciou o governador de Minas Gerais, Fernando Pimentel, em mais um inquérito da Operação Acrônimo. O indiciamento do governador, que tem foro privilegiado, foi autorizado pelo ministro Herman Benjamin, do Superior Tribunal de Justiça. A investigação trata de um suposto esquema de pagamento de propina do Odebrecht para conseguir recursos junto ao BNDES. Pimentel teria recebido vantagens indevidas para facilitar a liberação dos financiamentos. De 2011 a 2014, ele chefiou o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, pasta a qual o banco está subordinado. Neste inquérito, Pimentel deve responder por corrupção passiva e lavagem de dinheiro. O nome de Marcelo Odebrecht também aparece nessa investigação. O indiciamento ocorre no mesmo dia em que a Polícia Federal realizou a oitava fase da Operação Acrônimo. E um dos braços da investigação foi justamente o esquema envolvendo obras do Odebrecht com recursos do BNDES. A PF informou que projetos da empreiteira na República Dominicana, Angola, Cuba, Panamá, Gana e México estão sob suspeita. O outro braço da operação teve o objetivo de apurar a denúncia de cooptação e pagamento de vantagens indevidas em licitações no Ministério da Saúde por meio de uma gráfica. A gráfica seria ligada ao empresário Benedito Oliveira Neto, o Bené, ele que é apontado como operador do governador de Minas Gerais, Fernando Pimentel. Dos 20 mandados judiciais nesta quinta-feira, 11 foram de condução coercitiva, 9 de busca e apreensão nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais, além do Distrito Federal. O caso corre em segredo de justiça e os nomes dos alvos não foram divulgados. A Odebrecht diz que não iria comentar o caso. A gente ainda tenta contato com o governador de Minas Gerais, Fernando Pimentel. Fernando. Ok, obrigado, Felipe Igreja, em Brasília. Bom, da...